Janeiro finalmente está acabando, mas a chuva não deve acabar no Tocantins, de acordo com as previsões do Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET. Até esta quarta-feira, dois alertas apontam chuvas intensas, sendo um deles com grau de severidade de perigo. Os temporais dos últimos dias já causaram contratempos de norte a sul do estado. A terça-feira, por exemplo, começou com a correnteza do Rio Almas, levando trechos das rodovias TO 491 e TO 296 perto da cidade de Peixe, São Salvador e Jaú do Tocantins. O rio Mutum, que passa por Palmeirópolis, encheu e bloqueou a passagem de moradores. Em Paraíso do Tocantins, uma barreira que fica às margens da Avenida Transbrasiliana, paralela à BR-153, deslizou e formou uma cratera. Motoristas que passam pelo trecho precisam ter atenção com a sinalização. Os alertas do IMET encobrem toda a área do estado. A população também precisa ficar atenta, já que os ventos podem chegar a 100 km por hora. O Instituto destaca que é preciso ter cuidados com alagamentos e se abrigar para evitar acidentes com raios e outras descargas elétricas.